A campanha de vacinação contra a gripe no estado atingiu 81% dos grupos prioritários. Até o dia 19 de junho, foram aplicadas mais de 3 milhões de doses. De acordo com a Secretaria da Saúde, neste ano, o estado registrou 40 casos de influenza A, H1N1, e 23 de H3N2. Ao atualizar as informações epidemiológicas, o Centro Estadual de Vigilância em Saúde informou a existência de 2 casos importados e 11 autóctones de chikungunya no município de Santiago, região central. Além disso, ainda são monitorados 6 casos de sarampo, 1 em São Luís Gonzaga e 5 na capital. Desde 1999, o Rio Grande do Sul não apresenta casos autóctones da doença. As notificações são importadas. Ela é uma doença imunoprevenível, uma doença contagiosa, né? Uma doença com alto nível de transmissão, né? E uma doença fundamentalmente que existe uma medida de controle segura, né? E eficaz, que é a vacina, né? Hoje é o Dia Mundial do Refugiado. Em Porto Alegre, a data vai ser comemorada com um debate e a exibição de um filme sobre o tema. Refugiados são os que sofrem perseguições por causa da raça, nacionalidade, religião ou opinião política. O Rio Grande do Sul é o quarto estado que mais recebe pessoas obrigadas a deixar os países de origem. A gente quer que os postos de saúde, os centros de referência da assistência social estejam preparados para receber essa população. Preparados como? O intérprete, né? Ou então um conhecimento da cultura, por exemplo, uma mulher haitiana para ser atendida numa questão da maternidade, mulheres senegalesas. Em todo o estado, são 800 pessoas nesta condição. Outras 800 aguardam a análise por um comitê em Brasília. Mas muitos não conseguem sequer viajar e acabam vivendo em campos de refugiados. O filme Za'atari, Memórias do Labirinto, mostra a vida em um campo desse tipo, na fronteira da Síria com a Jordânia. A exibição acontece hoje, a partir das 18h30 da tarde, no Cine Capitólio, no centro de Porto Alegre, com entrada franca. Música.